explicar para vocês. O Catira Brasil é da cidade de Rio Claro e nós estamos gravando um disco, né? Catira Brasil, onde está o Luiz Faria, está Zé do Cedro, Mopoca Paraíso, Eli Silva Zé Goiano, Vieira, Zé Matão. Dá uma turma, né, vamos lá. Né, Joaquim? Falei, vamos lá. Eu queria que vocês aplaudissem, os Catira. É quatro rapazes só, mas bate no chão. Bate firme. O pé é pesado mesmo. Vamos ver. É, cadê os meninos? Vamos chegar, moçada? Moçada, Fernando. Vamos chegar lá. O som da grama tá bom pra vocês aí? Thank you.
tuas terras de primeira, produz todo cereais muito rica de madeira. Muito fé de exportação, acabou e seringueira, ao feijão e a jarana de ova e castanheira. Tá juba e bacuri, gosta de tudo bem feito.